senhores telespectadores, nestes últimos programas temos andado realmente sempre pelas cidades. Tem sido Lisboa e o Porto e Coimbra e Leiria e o Funchal e Braga e Macau e a teoria das capitais algarvias e é sempre cidades. Tem toda a razão o meu telespectador e amigo que me pergunta: então, e as aldeias não são gente? Tem toda a razão quando me diz que há muito mais encanto numa bonita aldeia que numa feia cidade. Há um encanto enorme nas terras pequenas. Não é só nas aldeias, é nestas vilas do interior que são cheias de caráter e cheias de beleza. Eu resolvi hoje escolher uma vila que não é muito conhecida, onde pouca gente vai, e vamos aqui percorrer esta região. Estou em Sinfães do Douro. É esta vila que se avista aqui nos decalques. A grande mancha montanhosa ao longe é o Marão, e aqui, já no Ribadouro, as colinas povoadas de Sinfães espelham-se na corrente do Douro. Tenho aqui um mapa que, de certo modo, nos explica como foi que Sinfães nasceu. O mapa tem exatamente a posição da paisagem. Há aqui colina, isto é o Rio Douro, o Val do Douro, passa ao fundo, o Val do Douro. Isto são outros dois cursos d'água bastante íngremes. É realmente um rio, o rio de Bestanços, e um ribeiro, o ribeiro de Sampaio. Reparem que isto é uma fortaleza natural. Daqui um fosso enorme, daqui outro, e aqui o intransponível Val do Douro. Claro que uma terra assim não podia deixar de oferecer segurança a quem nela vivia, e desde períodos antiquíssimos. Eu penso que eles podem remontar ao Paleolítico. Esta região foi povoada. Vamos visitá-la. Em todo o concelho há numerosos monumentos megalíticos. Os meus telespectadores sabem que megalítico são duas palavras. Mega, que quer dizer grande, e litos, a pedra. O megálito é um monumento feito por grandes pedras. Estou justamente no megálito notável. É um dólmen, o nome que lhe dão aqui é o dólmen de Chan de Brinco. Engraçado, Brinco. É possível que tenha aparecido aqui algum brinco de ouro, porque justamente quando fizeram este monumento já havia artefactos de ouro. Reparem que ainda hoje se percebe, aí era o corredor, claro que ele está bastante destruído, era o corredor, estes eram os esteios que aguentavam em cima uma grande laje, o chapéu. Mas o que este tem de interessante é que este esteio foi decorado. Bom, não, isto aqui foi escrito há pouco tempo, diz Sinfães, 1653. Mas rapaz, e é claro, isto é moderno, portanto, é do século XVII. Mas aqui havia um sol e por toda a laje há uma decoração, foi gravada, é como que espíritos que sobem em direção ao sol. É um dos esteios com maior interesse de toda a arqueologia portuguesa. Mas espalhados por aí, monumentos destes são muitos, muitos. Toda esta serra era rica em minérios. Havia minas de estanho
e era por causa do estanho que aqui vinha gente, exploradores de minérios de tão longe, e agora mais modernamente, na última guerra, isto foi revolvido à procura do wolframio. Ainda hoje é possível encontrar pedaços de minério aqui debaixo das ribeiras. Mas além destes monumentos megalíticos, portanto da pré-história, há muitos monumentos impressionantes do período castrejo, quer dizer, o período que precede a vinda dos romanos. Eu só não mostro por absoluta falta de tempo, como calculam. E da época romana, há aqui, só neste concelho de Sinfãs, cerca de 15 estações romanas. Também não posso mostrá-las todas, mas há um exemplo a que eu gostava de fazer referência, porque este exemplo é uma lição para muita gente. Como veem, estou aqui a falar diante de uma pequena casa, junto do quintal. É a casa de um morador da freguesia de Passos, na Tarouquela. Morador é o senhor Antero Gaudêncio. O senhor Gaudêncio, quando andava aqui a meter estas paredes, encontrou pedras no chão. Isto, como veem, é uma ara, por sinal que é uma linda ara. Isto é uma base de uma coluna. Isto são pedaços romanos. E não fez como muita gente. Não os partiu à marretada para os meter na parede. Não os escondeu, não os enterrou. Pelo contrário, conserva-os amorosamente, dando uma lição de civilização e de cultura. Se toda a gente fizesse assim, nós conhecíamos melhor o passado português. Os monumentos românicos dos primeiros tempos da monarquia também não faltam aqui no concelho de Sinfãs. Quem vier aqui não deve deixar de visitar, por exemplo, a Igreja dos Camarão. É realmente um robusto, pesado românico a que não falta monumentalidade. Ou essa outra, a Igreja de Tarouquela. Tarouquela é monumento nacional. Penso que será do tempo, não sei, Bel-Rei Sancho I, século XII, século XIII, vem das horas em que Portugal nasceu. Bom, mas eu vim falar nisso aqui num outro lugar. Esta é a Ermida do Douro. Quem subia ao Rio Douro era aqui que vinha rezar. Depois foi abandonada, profanada, vandalizada. Acho que hoje está a servir de corral aos porcos. Impressiona, realmente impressiona, ver a que ponto deixaram chegar um monumento que, num país que realmente é pobre de monumentos. Olhem para aquela janela. É realmente impressionante pensar que um monumento com este valor chegou a este estado de degradação. Mas eu penso que a mais comovente surpresa desta visita a Sinfãs é este lugarejo perdido em que agora estou. Imaginem, isto nem é aldeia, é um lugarzinho de casas de granito semidesmanteladas. Sabem o nome disto? Cádiz. Cádiz, o nome da prestigiosa cidade da Andaluzia. Cádiz. E chama-se Cádiz porque diz a tradição do povo que foi de Cádiz que veio sempre pelos rios. Os rios que são as grandes estradas, veio esta espantosa imagem que podem ver junto de mim.
Julgo que eu não exagero nada se disser que esta imagem de Nossa Senhora de Cádiz é um dos maiores tesouros da escultura religiosa de toda a nossa Beira Alta. Está aqui perdida, ninguém dá por ela. Felizmente ninguém deu por ela. É uma peça dos finais do século XIV, uma Virgem do Leite. É a senhora que amamenta ao menino, isto depois foi proibido pelo Concílio de Trento. Mas isto justificou uma enorme romaria, uma enorme devoção popular. Há 500 anos vinham aqui milhares e milhares de pessoas, todas as mulheres que tinham filhos e a quem faltava o leite, acreditavam que se metessem uma esmola naquela caixa podiam amamentar os seus filhos. E a caixa, eu acho que ainda é a mesma. Não conheço em todo o nosso país uma arca igual àquela. Tem 3 aberturas, 2 são grandes e tem uma espécie de funil. Numa deitava-se o milho, na outra deitava-se o feijão. A mais pequenina de todas deitavam-se as moedas. Era um tempo em que a economia monetária ainda era a exceção. As pessoas exprimiam a sua fé no feijão e no milho. Claro que uma arca assim tinha que ter 3 fechaduras, porque aqui havia muitos interesses. Havia o senhor prior daqui, o senhor prior da acolá, o senhor bispo não sei onde, e tinham que estar todos 3 para repartir o milho, o feijão e as moedas que davam à Senhora do Leite. Acho que a Senhora do Leite já não era a mais antiga imagem, mas é curioso aqui, a mais antiga ainda hoje lá está. Eu vou mostrá-la. Mais antiga ainda que a Nossa Senhora do Leite é esta imagem a que hoje chamam Senhora dos Remédios. Reparem, os vestidos não conseguem ocultar-lhe a gravidez. É o bendito fruto do seu ventre. Mas ela já exibe o menino ao colo. O menino a que qualquer ato buçal de vandalismo já partiu a cabeça. A cabeça anda por aqui, sei lá, qualquer dia. Olhem a cabeça do menino. A televisão às vezes faz milagres. Quem sabe se não poderá fazer este. Devo-lhes dizer que durante muitíssimo tempo aquelas Nossas Senhoras fizeram milagres. O que vem aqui atrás de mim são as ruínas das casas dos romeiros. As senhoras serviam para tudo. Pernas quebradas, braços partidos, maridos perdidos, viagens para a Índia. Aquelas Nossas Senhoras remediavam muita coisa. Agora, acho que o milagre mais importante e mais oportuno, acho que é o milagre para agora, que elas fizeram foi livrar-nos das acusações infundadas dos pasquins. Dos pasquins. Como sabem, um pasquim é assim um jornal linguarudo, um jornal que diz coisas que não é verdade. Bem, eu não sei se há jornais que digam alguma coisa que não é verdade, mas neste tempo acreditavam. O quadro que eu tenho aqui conta-nos. Ora, leiam comigo, prestem atenção. MQF, aquilo quer dizer milagre que fez a senhora de Cádiz, a Caetano de Sousa Mesquita. Ora bem, o Caetano de Sousa Mesquita está aqui, como vê, é um fidalgo de casaca. E a toda a sua gente. Fez milagre ao Caetano e a toda a sua gente. Quer dizer, ao seu partido. Que vendo-se
inocentemente culpados em uns pasquins? Já nessa altura os pasquins culpavam inocentemente as pessoas. Apegando-se com a mesma senhora, logo se viu livre. Ano de 1774. Devo dizer-lhes que isto de um homem se ver livre de acusações políticas em 1774 era obra. Nessa altura estava-se em plena ditadura pombalina. 74 é Pombal. Pombal só caiu em 77. Bom, e aqui fica uma sugestão para os mesquitas de agora, que também andam acusados nos pasquins. Peguem-se a esta Nossa Senhora, ponham uma esmola naquela arca. Para concluir esta visita à Senhora de Cádiz, isto era uma linda imagem. É o menino e a senhora leva-o pela mão. Vejam o que o tempo fez dela. Bom, mas nesta altura do programa, eu peço aos telespectadores que pensem comigo o seguinte: como é que se justifica essa intensidade de ocupação humana numa fase pré-histórica, depois na época castreja, depois no período romano, depois no tempo medieval? Porquê tanta gente numa terra que, reparem, o que é que esta terra tem assim tão importante que atraia? Quando há muita gente é porque há muito pão. Eu não sei, mas acho que esta terra nunca deve ter sido uma terra de grande abundância agrícola. Bom, tudo tem explicação e neste caso também há explicação. Em primeiro lugar, o gado era uma região de passagem de gado entre a Serra de Estrela e o Norte do Douro. Era a região da transumância. O gado ainda hoje é aqui uma das riquezas que estão na base da economia rural. Em segundo lugar, o Rio Douro. O Rio Douro foi sempre uma grande estrada, uma estrada que vem desde a mais remota antiguidade. É ao longo do rio que os povos se vão fixando. E na origem de tudo, penso eu, as minas. Havia aqui uma extraordinária riqueza mineira. Havia wolframio, havia ouro, depois havia ferro. Ainda há uma aldeia que se chama Ferraria. Ferraria quer dizer uma mina de ferro. É claro que tudo isso justificou a extrema importância desta região durante muito tempo. Mas não podia durar sempre. Claro que as pessoas cada vez precisam de mais bens para viver. Esta economia rural, isto de viver com um púcaro de água e um quarto de pão, isso já não é dois. Isso acabou para sempre. Os saudosistas, que estão sempre a pensar nos encantos de como era outrora, tirem daí o sentido. Ninguém mais vai voltar aos paraísos bucólicos do antigo regime, de antes da Revolução Francesa. Não, isso acabou. Hoje a vida exige uma massa de bens muito maior. E aqui as populações começaram a emigrar. Primeiro para o Brasil. Para o Brasil. Há ali uma peça que é tão engraçada. É um brasileiro que ao regressar, tem data, um brasileiro que ao regressar
manda esculpir ali no granito o seu próprio vulto e pô-lo à entrada de casa. É extraordinária aquela figura. Bom, mas depois passa o Brasil e a imigração continua. Esta gente continua a sair dos seus lares. Eu estou muito intencionalmente a falar-lhes numa aldeia abandonada. Aquelas portas estão escancaradas. Lá dentro não mora ninguém. Vão para a Alemanha, vão para a França e continua a haver dramas. Era disso que eu lhes queria falar. O ano passado deu-se aqui uma coisa que os senhores talvez tenham lido. Talvez tenham lido assim como uma notícia sem importância. Um autocarro roubado. Uma coisa é o que nos dizem e outra o que acontece. O que acontece é que andam aqui engajadores de trabalhadores. Esta gente aqui é rija, trabalha muito, tem força. Todos os querem. E aparecem aqui uns sujeitos com anúncios, com cartazes, a oferecer dinheiro. Tu vais ganhar 100, vais dizer. Naquele caso, eles iam todos ganhar 300 contos por mês. E saiu uma quantidade de gente daqui. Foram trabalhar para a Alemanha, por conta do subempreiteiro português. É que lá passa o primeiro mês. O subempreiteiro diz que o empreiteiro lá da Alemanha não lhe pagava, não lhes pôde pagar. Passa ao segundo. Aquela gente acabou com o bocadito de chouriço e de paio e o queijo da serra que levava na saca. Começam a roer pão, a viver do cigarro que fumavam e da bica d'água. Passa ao terceiro, passa ao quarto. Aquela gente está a morrer de fome. Então, o que é que eles haviam de fazer? Iam ter com o empreiteiro e diziam, não, eu só sou um subempreiteiro. Estou à espera que o alemão me dê dinheiro. Quando o alemão me der a mim, eu dou a vocês. Iam ter com o alemão e o alemão dizia, eu sou um homem sério. Eu já dei dinheiro ao português, o português que lhes paga. Bom, quem tinha razão? Quando a gente quer saber quem tem razão, vai para o tribunal. Mas vocês sabem quanto tempo demora a arrancar uma sentença no tribunal? Acham que há algum estômago que aguenta aqueles prazos todos? O desespero foi mais forte e então esta gente fez uma coisa. Juntaram-se 54. 54 é exatamente o número de homens que cabem sentados num autocarro. Depois cotizaram-se e com os últimos reais compraram umas latas de gasóleo. E aí, numa cidade da Alemanha, num parque, encontraram, assim, ao fim da tarde, um autocarro. O motorista tinha-se distraído, tinha ido tomar uma cerveja. E os 54 portugueses meteram-se no autocarro e guiaram aqui, outra vez até à sua aldeia. Vieram, atravessaram a Alemanha, atravessaram a França, atravessaram os Pirineus, percorreram toda a Espanha, entraram na fronteira, até que chegaram aqui. E aí tiveram cuidado, foi tratar do autocarro. Ninguém ali pôde fazer um risco, furtar um aparelho, um farolim, nada. O autocarro era cuidado, estimado, como uma coisa que nos não pertence e é preciso devolver. Ficaram à espera que alguém o viesse buscar. E vieram-nos buscar. Eu, se fosse juiz, absolvia esses homens. Eles agiram em perfeito estado de necessidade. Eles não praticaram nenhum crime, senão o de querer regressar à sua própria terra. Felizmente que não tinham perdido tudo, ainda tinham uma terra.
Este programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplec.